Dibrô, levantou, bola fechada, tá valendo! Lado tira! Cleiton Domingues, Anderson Cavallo, abriu luta com o zagueiro Wellington. Wellington tomou a bola e recuou lá para o Matheus na grande área do Santo André. Esticou lá na ponta, tentativa com o Franco, adiantou a bola. Chega Wellington com categoria. Brigando por vaga, por classificação. A fase seguinte, as quartas de final. Olha a bola para a área, o toque. Gol! O Santo André! Eduardo, Sacha, firme ali o Wellington, tá dando conta do recado aí o lateral do Santo André. Dividiu, David Braz, dividiu, ganhou, dividiu de novo. Olha o Jean Mota, bola pra dentro, tirou o Wellington. Bola lançada pro Everton, Everton contra Wellington, primeiro zagueiro. Toca Wellington. Vai pra bola, Jean Mota. Tirou lá, Wellington. O Sertãozinho, olha a jogada para o Cezinha. Carlos Alberto na marcação, bola para a área. Tirou o Wellington pelo alto.